Haha, cá estamos, meus queridos. Mais uma vez em Outward, nesta montanha, a última dungeonzinha da montanha, a Via Confluente do Reino Heróico. Então aqui a gente vai ter alguns desafios, alguns puzzles, alguns inimigos notáveis. Das três vias, eu acho que é a via mais difícil que a gente tem. E aqui a gente já pega mais uma lamparina melhor que a nossa. E aí, mago? Opa! Ô louco, atira de três dedos? É o Ronaldinho Gaúcho? Você não é um mago, você é um bruxo? Opa! Eu fui mais sagaz, hein, meu querido? Não deu pra você, hein? E a lamparina, olha só. Mano, o legal é que a lamparina faz efeito na iluminação, ó. Presta atenção aqui, ó. Essa aqui é a lamparina normal, né? É a inicial. Agora, se eu anexar essa, olha só como que ela ilumina mais. Ela ilumina bem mais, cara. Ela é bem melhor, mano. Você tá louco. E o que a gente tá escutando aqui embaixo já é alguns bichos que já estão se debatendo ali. Não é uma dungeon muito fácil, é uma dungeon que tem bastante negócio de sangramento. Vou até colocar aqui no atalho rápido, que eu vivo pisando nessas armadilhas de sangramento. Então, né? Não, é bom dar uma prevenida. Já vou colocar isso aqui. Já vou colocar um buff na arma. Já vou tomar uma talagada. Já vou tomar aqui também comer uma pasta pungente. Pra eu ir já zerado. Então vambora. Tá vendo que esse bicho já tá com sangramento? Ele já tava pisando nas armadilhas. Nossa, desviei bem, hein? Beleza. Vamos com calma. Caramba, eu não pego um item bom desse bicho, cara. Aqui também tem uma armadilha aqui, ó. Toma cuidado. Bastarda de ferro, não vou pegar. Não compensa. Aqui também. Armadilha. Tá, não dá pra ir pra lá. Aqui. Ah, eu falei? Já pega sangramento na hora, já passa a bandagem já pra não ter que ficar sangrando muito. Aqui você pode cair, tá? Mas cai devagar. E ali embaixo tem inimigos. Vou comer um lanchete de luxo aqui, mano. Vou meter uma poção de disciplina. Já vou meio. Já vou meio no jeito por causa disso aqui, ó.
Bicho aqui é grosso, hein, véi? Rapaz! Bicho aqui é ignorante. Bicho que aguenta pancada. Olha só! Cogumelo de escudo. Agora esse aqui é outro. Aí, fodeu. Nossa, tá vendo, mano? Por que que é importante você se preparar? Opa! Outra bobininha de força, que beleza! Florete do Golem, será que dá pra eu desmanchar ele? Não dá. Ah, esse aqui eu vou deixar. Nossa, já tô pesadaço. Aqui já dá pra deixar fora. Ah, mas também, olha aqui, 9 coisas de mana. Tem esse negócio aqui. 12 armadilhas. Tô com muita armadilha também. Ó, mais uma armadilha aqui. Aqui não. Não dá pra pegar nada. Nossa! Caramba, o Duke tá vindo um monte de coisa boa, velho. Vem aqui, ó. Arco de obsidiana, ó. A receita de como fazer. E veio esse elmo de placas aqui. Cara, 9 o peso do elmo, meu Deus. Eu vou com ele na cabeça? E aí ele não pesa... Não pesa tanto. Oh, eu tô só no começo da dungeon, velho. Já peguei um monte de coisa valiosa aqui, já. Se bem que eu acho que não vai ter tanta coisa mais assim. Ou se eu tiver muita sorte, igual eu tô tendo agora, mas... Tá, vamos lá. Ali tem um xamã. Não, não, não deixa castar. Aí, ó, pronto. O esquema é esse, não deixa castar. Do que eu não tenho uma fogueira pra eu... Pra eu cozinhar direito aqui. Cogumelo de sangue aqui. Eu vou aqui que eu não lembro. Oxi. Ah, certeza que vai ter outro bicho aqui, mano. Já vou até me preparar aqui já. Olha lá, ó. Eu não tô te vendo aí. É 2. Fudeu, hein? Fudeu. Será que se eu voltar eles vai estar lá? Não, imagina. Não vai, não. Não, imagina que não vai. Ah, não. Caramba, morreu em pé.
Ai! Meu Deus, cara. Que agonia. Ainda bem, cara, que tá dando certo as minhas cagadas, velho. Na moral, velho, tá dando certo eu ir pra cima, eu sair, eu caí no meio dos dois, sair rolando desesperadamente, igual um maníaco. Deu tempo de montar três armadilhas ainda, vai vendo. Ah, não, beleza. Tá lindo. Tem essa sandália aqui também que eu posso manchar ela. Isso aqui eu não vou usar. Muita pedra de mana também, cara. Isso aqui pesa bastante. Ah, tá bom, vai. Vou levando assim. Não tô tão pesado, não. Deixa eu eliminar os inimigos que tem aqui primeiro. Cadê os paninhos de... Ah. Sinkin. Ó, mais uma armadilha. Ah, tem duas picaretas aqui também, né, velho? Aí fica pesado mesmo, né, gente? Cadê a outra picareta? Aí não tem. Aqui a gente vai ter que usar pros puzzles depois essas alavancas. Mas acho que de começo essa aqui ela tem que ir pra baixo, ó. E aí a gente consegue acessar ela por ali. É o começo do puzzle, é essa alavanca aqui. Ali não. Foi essa aqui, ó. Então essa aqui agora a gente consegue erguer. Cara, eu passei pela armadilha. Inimigos também ativam a armadilha, viu? Eu passei rolando por ela. Eu não sei como que eu não tomei dano, velho. Esse aqui, tenho certeza que tá com pouca vida pra dar armadilha. Agora aqui também dá pra gente descer ali, ó. Aí a gente agora tem acesso aos dois. Lembra que eu falei? Deixa no acesso rápido os esparadrapos, velho. Vai precisar. Ah, mas não deu outro.
O cara não lembra esse puzzle, velho. Na moral. Ainda que eu tô pesado ainda. Vamos lá. Vamos leve. Vamos pensar leve. Tá, a gente abaixou esse aqui. Beleza. Ali embaixo a gente já foi. Aqui não tem nada pra erguer. O que, que a gente tem que fazer? Tem que erguer esse aqui até o terceiro. E esse aqui também. Então tá. Eu devia ter pegado as bandagens na minha bolsa. Eu tenho certeza que eu vou pisar em uma parada aqui. Sei lá. Vou passar na minha bolsa e vai pegar as bandagens. Entendi. Ali eu controlo essa. Tá, pera aí. Então tá. Então eu já posso deixar ela ali no jeito. Tá, beleza. Aqui, amém. E amém, amém. Agora aqui que eu tenho que achar um jeito dela descer, subir. Tá, não, tá. Aqui acho que vai dar boa também, quer ver? Quer ver, ó. Ela vai subir aqui, ó. Eu desço ela. E a alavanca ali. Tá vendo que a alavanca ali tá pra baixo? Essa alavanca pra baixo. A gente vem aqui, ó. Pega aqui, ó. Ó, espia. E voilà! Ah, rapaz! Um gênio! Um mestre dos puzzles! E já era, ó. Mais uma armadilha aqui pra gente cair. E aonde chegamos? Alcovas Confluentes. Aí, cara, essas três dungeons da Montanha da Confluência, mano. Essa aqui é embaçada, hein? Essa aqui é embaçadíssima. Essa aqui acho que eu nunca fiz em vídeo. Não que eu lembre. Acho que não, mano. De verdade. Será? Será que tem o. Será que deu respawn o dinossauro de novo? Que não, né? Acho que já foi, né? Uma vez só a gracinha, né?
Ah, não, né? Tá aqui, né? E cá estamos, cara. Nossa, mano. Nossa, mas foi muito boa essa, velho. Nossa, essa foi boa. Nossa, essa deu pra trazer bastante coisa. Nossa, vai dar pra vender isso aqui, dá pra fazer um horror de dinheiro. Mas, gente, é isso, cara. Esse elmo. Dá até vontade de ficar com ele, mano. Olha que da hora. Cara, é o de placas negras? É. Muito louco. Nossa. Mas, gente, muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Muito obrigado por você estar acompanhando a série. Se você gostou, deixa o botão no gostei. Se você chegou até aqui e quiser comentar alguma coisa, não tiver nada pra comentar, comenta aí Coca-Cola gelada. E a gente já faz aquele brinde gostoso. E, gente, muito obrigado pelo apoio, pela força. E principalmente um agradecimento especial aos membros do canal, que são as pessoas que apoiam um pouco além, apoiam financeiramente o meu canal, acreditam aí no meu serviço, gostam tanto que chegam a apoiar, tá? E para vocês virar membro, se você quiser fazer essa boa aí, esse pouquinho a mais, você pode virar membro a partir de R$ 2 por mês, tá? O link tá aí tá na descrição. E vocês me ajudam a continuar esse meu trabalho, continuar os vídeos, continuar as minhas séries aí. Não só de Outward, mas quem é mais futuramente outros jogos, tá? Então, gente, muito obrigado. Até o próximo vídeo. Um beijo, um queijo. Falou!